Olá, meus amigos, aqui é Francisco Aguilar. Nós estamos aqui no estúdio de gravação da Jarfel Saara, aqui em Mogi das Cruzes. E aqui na minha mão eu tenho o famoso tijolo ecológico, tijolo solo-cimento, tá? E sempre me vem aquela pergunta: Francisco, por que que o meu tijolo é fraco? Outros falam: por que o meu tijolo ficou tão forte, tá? Deixa eu dar uma dica para vocês e é muito importante, tá? A matéria-prima é o fundamental para garantir a qualidade. O que que é a matéria-prima? É aquilo que você chama de terra, alguns falam barro, que na verdade não é nem terra nem barro, é o solo. Solo é um material selecionado. Veja bem, você tem 10 dedos na mão, 10 baldes de terra. Nos 10 baldes de terra, 7 baldes, 7, tá? Tem que ser areia. E só 3 baldes tem que ser argila, para dar liga. A argila é só para poder moldar e quando você prensar na máquina, poder tirar da máquina e empilhar. Mas quem vai trabalhar com o cimento para dar resistência é a areia. Se o seu solo não tiver areia, o seu tijolo vai ser fraco, vai ser um tijolo podre, tá? E aí você me fala, e aí o que que eu faço, Francisco? Bom, é simples, veja bem. Avaliando o solo, se ele for um saibro, é só acrescentar areia. Agora, se ele for um silt, que é um material pobre, um material ruim de liga, que ele nem liga não dá, aí, meu amigo, você vai me desculpar, é mais fácil você trocar de matéria-prima. Aí você pode trabalhar com a areia, com filito, ou pó de pedra de pedreira misturado com filito. Filito, todo mundo já sabe, é aquela liga que substitui a argila, tá? Como a areia não tem liga própria, entra o filito junto para substituir a liga, tá? Então, gente, fica aí uma dica. Se o seu solo não prestar, nada feito. Então, olha, manda para nós uma amostra do seu solo, tá? Nós vamos te analisar gratuitamente e vamos te interpretar o solo. É bom ou não é bom? Ou se tem correção, vamos te dar a correção para ele, tá? É muito importante que você saiba coletar o solo. Você pega uma escavadeira, faz um buraco no chão a 0,5 metro de profundidade no mínimo, e uma escavada você tira ali mais ou menos 0,5 litro de solo e manda para nós num potinho plástico, por questão até de transporte, tá? Mas não se esqueça, ponha seu nome, ponha seu celular, inclusive para poder se comunicar, tá? Porque se não chega aqui o solo, eu não sei nem de quem que é, sei o nome, mas não sei nem como dar retorno para a pessoa, tá? Então coloca o seu celular para que a gente possa se comunicar, tá? E aí nós vamos interpretar o solo e vamos falar, olha, seu solo presta ou não presta? Vai ser simples e claro, tá? Agora, não manda a terra que tenha pedra. Se tiver pedra, não serve, tá? Não manda a terra que tem raiz e material orgânico, também não serve. Então fica aí a dica, tá? A qualidade do tijolo está em cima do solo, da terra, da matéria-prima principal que você tem, porque a secundária acaba sendo o cimento. E aí, se você gostou, então não esqueça, tá, de pegar o seu celular, clicar aqui no QR Code, tá, para que você obtenha mais informações da nossa equipe técnica. E não deixa de se inscrever no nosso canal e curtir logo abaixo, tá bom? Valeu, gente, um grande abraço a todos.